Olá, amigos da Grid TV, juntos aí mais uma vez para acompanhar em compacto as emoções de mais uma etapa da Liga GTR Brasil, categoria TC60, circuito de Mossport, Canadá. Você está vendo as imagens aí do grid largada, onde pole position é o piloto Felipe Vaz, Ricardo Garcia é o segundo, Gabriel Bertoldi o terceiro, Anderson Pereira é o quarto, Daniel Cussati o quinto, José Carlos Nóbrega o sexto, fechando aí os seis primeiros no grid. O tempo está fechado, já tem chuva caindo na pista e a previsão é de uma prova muito disputada nesse circuito de alta velocidade. E aí a largada. Larga muito bem o Anderson Pereira, hein? Larga muito bem o Anderson Pereira, Felipe Vaz fica para trás. Também larga bem ali o Abarth e o Daniel Cussati. As duas Abarth subindo ali a ponta. Anderson Pereira na primeira posição, Daniel Cussati o segundo, Ricardo Garcia o terceiro. Já tem ali uma névoa levantando na pista. Pista molhada, situação difícil para o início da prova. O Anderson Pereira assume a ponta. E aí o replay da largada, olha como as duas Abarth largam muito bem. Tanto o Anderson Pereira como o Daniel Cussati. O Felipe Vaz vai ficando para trás. E agora vamos ver como vai ser o desenrolar da prova, já que os lotos cortina são os favoritos. Vou falar em lotos cortina, olha só a disputa. Lado a lado ali entre Bruno Vieira e Gabriel Bertoldi. Ali na frente do Felipe Vaz. Gabriel Bertoldi e Bruno Vieira vem disputando lado a lado. Olha só que disputa sensacional. Eles vão fazendo ali as curvas de alta velocidade nesse circuito canadense. Já se deu inclusive em provas da Fórmula 1 dos anos 60 e agora com a etapa da TC60. E olha só a disputa. Roda Bruno Vieira. E aí no replay, olha só o Bruno. Levou um toquezinho ali do José Carlos Nóbrega. E acaba indo para a grama, perdendo muitas posições. O toque não foi intencional, mas levou o prejuízo ali Bruno Vieira. E olha só como o Vaz vem embutido, mas literalmente embutido ali no Ricardo Garcia. Mas é muita pressão, olha só, o Daniel Cussati chega a sair da frente. O Ricardo Garcia não aguenta a pressão e sai da pista. O Vaz tem a posição ali na pura pressão que fez para cima do Ricardo Garcia. E aí os seis primeiros, Anderson Pereira, Daniel Cussati o segundo, Felipe Vaz o terceiro, Gabriel Bertoldi o quarto, Rafael Lima é o quinto e José Carlos Nóbrega é o sexto, são os seis primeiros. Olha só o Nóbrega ainda ali pra cima. Olha o Nóbrega, comete um erro. E quem vai passar ali é o Lucinar Flores. Assume ali a sexta posição o Lucinar, no erro cometido ali pelo Nóbrega. E olha o Vaz ultrapassando ali o Daniel Cussati e assume a ponta. Ué, o que aconteceu com o Anderson Pereira? O Anderson Pereira não aparece, era o líder e agora é o Felipe Vaz. E aí na recuperação das imagens, olha só o que aconteceu com o Anderson. Cometeu um erro ali, foi lá na grama, bateu na mureta de pneus, trabalhando ali para voltar à pista, mas perde a liderança e uma grande oportunidade o Anderson Pereira. Felipe Vaz é o novo líder da prova. Olha, Gabriel Bertoldi para cima do Daniel Cussati e faz a ultrapassagem ali até com facilidade. Os lotos cortina andando muito nesse circuito. Daniel Cussati vai tentar o troco. Vai com seu Abarth ali para cima do lotos cortina do Gabriel Bertoldi. Só que comete um erro, hein? Daniel comete um erro. Dá uma passeada lá na área de escape. Vai voltando à pista, mas perdendo posições. E olha o Felipe Vaz. Explode o motor do Felipe Vaz. Final melancólico para uma prova que prometia muito. Está aí o líder, Gabriel Bertoldi. Segunda posição ali entre o Anderson Pereira e o Rafael Lima. Quarta posição, Daniel Cussati. Quinta posição, Bruno Vieira. E o sexto ali, Lucinar Flores. Olha só, o Bruno Vieira indo para cima do Daniel Cussati, fazendo a ultrapassagem ali na potência, ganhando a posição até com facilidade. Agora o Bruno vai para cima do seu companheiro de equipe, o Rafael Lima. Vai para cima o Bruno, pisa fundo ali, faz a ultrapassagem sempre naquele ponto e com facilidade. Já temos metade da prova completa.
Gabriel Bentoldi é o líder. Segunda posição para Bruno Vieira. Terceiro, Anderson Pereira. Quarta posição, meu Rafael Lima. Quinto, José Carlos Nóbrega. Na sexta posição, o piloto Éder Rodrigues. São os seis primeiros completados metade da prova. E olha só o Bruno Vieira abandonando, com problemas de conexão. Vai parando ali o Bruno Vieira. E olha só que briga valendo o sexto lugar entre o Renato Lula e o Marcelo Conago. O Marcelo bota de lado. Olha só que disputa, os dois vêm juntinhos ali e o Marcelo ganha a posição. E aí o sexto colocado da prova, Éder Rodrigues, comete um erro, ai, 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 bate na mureta. Consegue manter o carro na pista, mas vai ser ultrapassado ali pelo Marcelo Conago. É justamente o que acaba acontecendo. Ganha a posição o Marcelo. Vai para cima de Éder Rodrigues, ali o Renato Lula. Vai tentar ganhar a posição. Vai para quinto o Renato Lula. Éder Rodrigues cai para sexta posição. E olha só, vem para a vitória Gabriel Bentoldi. Lotus Cortina vencendo, Gabriel Bentoldi vence aqui em Mosport. Segunda posição para Anderson Pereira, em terceiro Rafael Lima, na quarta posição José Carlos Nóbrega. Em quinto Marcelo Conago, vem ali para terminar na quinta posição. Em sexto, fechando os seis primeiros, Renato Lula. São os seis primeiros aqui em Mosport. Tá aí a vitória merecida do Gabriel Bentoldi. Parabéns, Gabriel. Grande vitória.